Ah, que saudade do meu pai. Ei, garoto! Eu posso ajudar a encontrar o seu pai. Tá falando sério? Mas ele morreu. Morreu não. Eu vou te mostrar ele. Come isso. Essa é da boa. Mas que p*** é essa? É o meu muffin super especial. Ele vai aguçar seus sentidos. Aproveite. Como tá se sentindo, Simba? Simba? Pai? Simba, você esqueceu de mim? Não, nunca. Crie vergonha na cara, seu imprestável. Você precisa pegar o seu lugar no círculo da vida. Como eu posso voltar? Eu não sou mais quem eu era. Você é mesmo um vagabundinho, né, Simba? Vagabundinho. Vagabundinho. Não, vagabundinho. Por favor, não me deixa. Vagabundinho. Vixe, o barato é louco, né não, Simba?